Matéria Pura aqui no Feminíssima e hoje nós vamos falar daquele probleminha que acomete muitas pessoas depois do veraneio, não é, Karen? Isso, porque sol, piscina, praia, né? E a grande maioria, Karen, vem com o quê? Fungo de unha. Aquele fungo que todo mundo me diz é difícil de sair, quando parece que quando curou, não curou. Então, eu vim explicar um pouquinho do porquê, como é que funciona, né? E o que, que a gente pode ajudar. Sim. Bom, primeiro. Primeiro, vamos abrir um parênteses. A Matéria Pura pode ajudar em tudo. Ela nos ajuda em tudo. A gente busca ajudar na grande maioria das coisas que está no nosso alcance, sim, né, Carmen? Então, por que não falar de fungo de unha, que é o que está aparecendo hoje na farmácia? Todo mundo atrás de uma solução. Existe milagre? Não, Carmen. Tratar fungo de unha é tratar por, no mínimo, 6 meses a um tudo ano. Isso. Normalmente, 2 anos de tratamento. Então, o pessoal às vezes acha que porque aquele fungo saiu da unha? Ai, eu passei e ele desapareceu. Ele não tá mais lá. E ele tá em stand-by. Então, uma dica que eu sempre dou pra todo mundo é assim. Enxergou que curou? Trata mais de 2 a 3 meses. Tá. Daí garante. Por quê? O que que acontece? A gente trata uma vez, daí aquele fungo volta, daí a gente trata de novo, ele aparece de novo. Quando a gente vê, ele tá resistente à grande maioria dos medicamentos que a gente tem. Então, isso acontece. E daí, com resistência, é cada vez mais difícil, cada vez mais longo o tratamento é. Por que que eles aparecem na carne? Porque o que que eles gostam? Calor. Eles gostam de umidade, que tem na piscina, que tem na praia, né? Então, isso faz com que apareça mais fácil. Existe uma maneira de prevenir pra gente não pegar o fungo? Existe, cara. O bom é a gente tá sempre assim, saiu da piscina, saiu da praia, lavar bem o pé e secar. Secar, não deixar a gente umidade. Sempre diz com secador o ideal. A gente sabe que é impossível? É. Então, mas seca bem. Não põe a meia logo em seguida, saiu do banho e puf, põe a meia. Tu já deu um quentinho ali pro fungo achar, ó. Já tô num encontrei um lugar bom pra ficar. Então, deixar ele ficar o pé e a mão, deixar o mar livre, deixar eles arejarem mais, né? Outro lugar que se pega muito era nos manicure, pedicure. Então tem o seu kit, né? Ou então veja, ó, a manicure. Hoje em dia, eu vou te dizer, básico, eu acho que é fundamental tu chegar numa manicure com o teu material. Com o teu material, acho que isso eu acho que isso é fundamental. É prevenção, né, cara? Eu acho que até assim, ó, eu até vou mais longe. Eu acho que quando a gente vai se maquiar no salão, o ideal é tu levar a tua esponjinha. O teu kit, né? O teu pincel, né? Porque isso pode passar de uma pessoa pra outra, pode, sabe? Hoje em dia não. Hoje em dia, mas não é, né, cara? Hoje em dia elas usam autoclave, elas têm tudo. Claro. Mas se a gente tiver o nosso cuidado, eu sempre digo, menos, a gente previne, a gente se garante, né? E o que a Matéria Pura tem pra ajudar vocês? Bom, eu tenho duas coisas. Eu tenho um esmalte com ciclopirox, que é maravilhoso. Né? Ele é um esmaltezinho incolor. É como uma base. Como se fosse uma basezinha de unha e vai passar todos passa os dias. Passa antes do esmalte? Embaixo do esmalte. Tá. Ah, mas eu quero pintar a unha. Tá, então ele tem que estar embaixo do esmalte. O ideal é ele ser passado sempre sem esmalte. Então, vamos passar ali, ó, de segunda a sexta na unha. Na sexta se pinta daí a unha. Passa todos os dias. Passa todos os dias. Esse tem é o ideal. Tem que remover o... Não, pode deixar ele ali. Pode e passar. E o ideal é que ele passe embaixo do esmalte. Passa ele e passa. Se tu vai usar o esmalte, tu passa ele como uma base. Isso. Né? E o ideal é passar todos os dias e deixar o esmalte pro final de semana. Tá? Ou a gente tem um creme, que se chama um creme antimicótico da Matéria Pura, que ele é muito legal. Ele tem uma base transdérmica. O que é transdérmica? Ela penetra na unha. Então a gente passa ele sem medo, daí sim, todas as noites. Pra quê? Por que de noite? Pra gente não lavar a mão. E a unha tem que estar sem esmalte também? Não precisa daí. Ah. Aí a unha pode estar. E a gente vai cuidando bases de unha, que são essa voltinha toda assim. A parte da cutícula. Então, toda a parte da cutícula. Passa todas as noites, e eu diria daí passa em todas as unhas, e faz uma massagenzinha. Vai fazendo o tratamento. Não esqueça. Tratamento mínimo de 6 meses a 1 ano, levando até 2. Pra curar a micose. Depois de curado, não precisa mais passar.
Mas lembre que... Até porque depois de tu tratar de 6 a 8 meses, cansa, tu vai cuidar em dor. Exatamente. Então, é toda a prevenção. Prevenir, então, secando bem as unhas, tendo um cuidado pós-banho, pós-piscina, pós-praia, né? Tem muita gente tem mania de ficar empurrando os pés na areia. É muito comum isso. Isso é bem comum e é ali que a gente também pode pegar, claro, porque a areia penetra dentro da nossa unha e acaba o fungo aparecendo. Mas tem tratamento, tem cura, Carmen, se fizer o tratamento correto. Essa história de trata um pouquinho, larga, trata outro pouquinho, larga, o fungo acaba ficando resistente. E daí a gente diz que o remédio não funciona. Tem gente, tem bem isso. E tem gente, Carmen, que precisa do remédio oral. Sim. E daí tem que ter um médico habilitado para poder passar. Daí tem que ser com um médico, daí ele faz um teste para ver qual a medicação oral melhor para a pessoa. Mas a gente consegue avaliar e dizer, ó, esse aqui vai procurar um dermato, claro, e o dermato consegue fazer uma avaliação para poder usar para uso oral. Às vezes precisa da combinação dos dois, do externo e do interno, para poder ter força suficiente. Mas se cuidando... Sempre com a solução para nós e com a orientação dessas farmacêuticas incríveis que estão na Matéria Pura aqui em Porto Alegre e em Carlos Barbosa e que nos orientam, não é, Karen? Isso, a gente quer ensinar. Dá uma orientação muito segura, nos deixam tranquilos para poder tratar dessas coisinhas, não é? Para que cada vida muito vez melhor. A gente fique mais bonita, qualidade mais esbelta. De vida, né? Exatamente. Semana que vem tem mais Matéria Pura para vocês.